Tecnologia chegou de uma forma muito importante para o agronegócio no mundo, né? Em si. Eu vejo assim que no passado você conseguia colher soja aí de 35, 40 sacas de soja, hoje tem soja falando tem mais de 100 sacas de soja por hectare. Isso aí graças à tecnologia que chegou, né? Para nos ajudar em modificação de genética, em agricultura de precisão, em tecnologia de aplicação, a modernidade chegou. Deixa eu manobrar aqui. Você clica no 3 ou no 2, baixa a plataforma e ela flutua sozinha. Clica no 1, ela levanta. Então, como vinha falando para vocês, a tecnologia chegou. Chegou de uma forma muito assim gratificante para nós produtores. Olha para vocês verem, estou num trator. Aqui sentado, um trator que ele trabalha sozinho no GPS, no piloto, um trator automático. E para vocês verem, isso aqui é a tela de controle da plantadeira. É o Topper 5500 que controla a quantidade de semente que a gente vai jogar por metro, o desligamento linha a linha para não cruzar. Try to wake up every morning and be thankful. Count your blessings one day at a time. Be grateful for every chance you're given to see another day, even when that sun don't shine. Sometimes people that you call friends will test you, make you say and do things you wouldn't normally do. Esse aqui é o outro monitor, que é o monitor do trator, onde dá as informações de troca de óleo, se dá uma anomalia na máquina, ele te informa tudo aqui. Essa outra tela aqui é o GPS do trator, o Trimble X1000, que faz com que o trator trabalhe na linha de plantio automaticamente, sem precisar de usar a direção. O homem só indica aqui e a máquina trabalha sozinha. Então, é uma tecnologia muito legal que veio para somar e para ajudar a gente no dia a dia. Faz todas as funções aqui dentro: rotação, regular de peneira, ventilador, piloto, tudo aí. E é o monitor GPS. Regula a máquina sozinho. Máquina com muito conforto, ar-condicionado, tudo. É uma das máquinas do que tem de melhor no mercado hoje, a Case proporciona para nós produtores aqui no Brasil. Isso é muito importante para a gente, porque no passado a gente não tinha isso, era tudo mais ou menos, né? Hoje não.
Hoje um trator já trabalha sozinho, uma coletadeira já trabalha. Então, precisa de mais profissionais capacitados para operar esse tipo de máquina também. É um ponto também que mudou muito, né? Primeiro o cara era mais na bruta, né? Hoje não tem como ser assim. Hoje é tudo no GPS, taxa variável. Tecnologia foi muito importante para nós, né, produtor, porque melhorou a produtividade, o maquinário mais confortável, ar-condicionado, uma série de coisas que proporciona um bem-estar até para a gente mesmo, produtor, né, para os funcionários. É muito importante, sabe? A tecnologia chegou, e implantadeira também, desligamento linha a linha, bico a bico, pulverizador, uma modernidade fantástica, né? O Brasil hoje não perde para país nenhum em tecnologia, pelo contrário, é um país exemplo, né, no agro. Essas crises de fome no mundo aí, o Brasil tem desenvolvido um papel muito importante, os agricultores brasileiros, para a fome, né? Mundo afora aí. Muito, muito importante. Essa aqui é uma variedade da Pioneer, a 21, uma soja do ciclo de 123 a 125 dias. É uma soja que a gente plantou o primeiro ano para experimentar e o desenvolvimento dela está nos surpreendendo. Uma soja de porte alto, não há cama, soja muito boa. Vamos colher para a gente ver, mas estamos esperando um resultado muito bom desse material aqui. É o primeiro ano que a gente planta dessa variedade. Bom, para quem não conhece, isso aqui é um pulverizador autopropelido que dá combate na soja, no milho, em todas as plantas. É por aqui que está embarcado um monte de tecnologia que eu venho falando lá para trás, né? Desligamento de linha a linha, bicos, tecnologia de ponta de aplicação hoje. E essa outra máquina aqui é um trator que puxa uma plantadeira, a plantadeira com desligamento linha a linha, moderna, só planta onde está indicado, o GPS dela lá, já deixa as linhas proporcionando para não dar amassamento com a máquina de pulverizar, deixa
onde vai passar essa máquina aqui, a plantadeira já deixa sem plantar aqui no lugar. A tecnologia fantástica que veio para nos proporcionar e dar economia no bolso. Quanto a gente falou aí na alimentação, né? Tanto que está sendo importante a comida hoje no prato do cidadão no mundo afora aí, comendo mais arroz, comendo mais feijão, proteína, carne, e isso aí é uma coisa que estava meio sumido, né? O povo estava mais nos enlatados, nos industrializados. E hoje está resgatando isso aí, né? A pessoa está comendo melhor, né? Graças ao o agro, né? Uma coisa muito importante, né? Tem muita coisa natural que sai da roça, do agronegócio. Entendeu? As coisas não dão só na prateleira de supermercado. Tem um processo por trás disso. Envolve a natureza. A gente depende muito de sol, a gente depende muito de chuva para as coisas acontecerem. Para poder levar o alimento até vocês, né? O final, né? Que é o consumidor. Try to wake up every morning and be thankful. Count your blessings one day at a time. Be grateful for every chance you're given. To see another day, even when that sun don't shine. Então, eu sou um cara que vim do Paraná, saímos do Paraná, eu era menino ainda, fomos para o Mato Grosso, do Mato Grosso fui para Minas Gerais, e de Minas Gerais vim para Goiás. Já são 15 anos aqui em Goiás, e o que me chamou muita atenção nesse estado aqui, é um estado por ser privilegiado, né? Ele está no meio do centro do Brasil, onde é muito difícil ocorrer uma geada aqui, é muito difícil ter um alagamento, um desastre por desmoronamento, essas coisas. É um estado que proporciona um bem-estar bem legal para a gente. Uma altitude boa, uma temperatura boa, soja e milho gostam de calor e de umidade, e o estado proporciona isso muito bem. Então eu pretendo ficar por aqui por muitos e muitos anos, até que Deus me proporcionar isso aí. Muito gratificante, né? O agro, uma coisa que não parou na pandemia,
Acorda aí 5h30, 6 horas da manhã, toma café e cai na labuta, todo dia. Isso aqui é meu país. Isso aqui eu amo de coração. Viva o agro brasileiro. Viva o Brasil. Try to wake up every morning and be thankful. Count your blessings one day at a time. Be grateful for every chance you're given to see another day even when that sun don't shine. Sometimes people that you call friends will test you, make you say and do things you wouldn't normally do. And it's in that split decision how you handle yourself that leaves your legacy and how this world views you. So before you go out, try your best and do everything to make sure you got exactly what you need. Coffee and Jesus.